when we're tired. That isn't the way that I'm wired. This is Firestorm, Battlefield 5's new Battle Royale experience. Fight for survival across land, air, and sea. Firestorm brings the biggest map ever to the Battlefield franchise, an immense sandbox 10 times bigger than Hamada from Battlefield 5. All with Battlefield's signature gunplay, visuals, combat vehicles, and destructible environments. This is a world dominated by the Firestorm. A deadly ring of fire that destroys everything in its path. Fleeing on foot isn't your only option. With 17 vehicles available when Firestorm launches, you'll have a range of choices to navigate the battlefield. Whether you're rolling in heavy armor, cruising in a Schwimmwagen, or patrolling the skies with a prototype helicopter, there are a range of vehicles to help you travel faster and fight off enemies. Gear up as you travel. Common, rare, and epic weapons, gadgets, and armor are scattered across the map. If you're downed in a firefight, you can be revived by teammates. And, new to Firestorm, squeeze off some rounds in a last act of defense. Although not all loot is just lying around. Strongboxes and safes have some of the best items. If you're willing to take the risk. Vehicle lockups house the rarest land vehicles in Firestorm, and working together will open them faster. Break out a combat vehicle and you might have an advantage. But remember, they can be countered by anti-vehicle weaponry and gadgets. Complete a resupply point objective, and you'll be rewarded with rare or epic loot for the squad. These won't be easy to obtain. Watch for the barrage balloons and you could snag a supply drop, artillery strike, V1 rocket, and even a tank. This world is a sandbox, and every victory is unique. As the Firestorm shrinks, your squad will have to adapt to each new situation to become the last one standing. Salve, salve, meus amigos. Aqui quem fala é Nathanael. Estamos aqui em Battlefield 5 para mais uma partida de Fogo Cruzado, ou mais conhecido como Firestorm. Antes de mais nada, se inscreva no canal se ainda não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos e deixe aquele like para fortalecer. E vamos lembrando, pessoal, que nesse estilo de jogo, o Firestorm, tem 4 estilos de arma. A comum são as mais fracas, as incomuns são um pouquinho mais fortes que as comuns, as raras, que possui grande dano a outros inimigos, e as épicas, que são bombas e snipers super poderosas capazes de destruir até tanques. Como vocês viram ali no começo, esse modo de jogo possui o maior campo já construído para o Battlefield e também consiste em 17 estilos de veículos para se locomover no mapa, já que o mapa é muito grande. Para se locomover a pena, como falei para vocês, esse modo de jogo existe 4 estilos de armas. As comuns são armas fracas, não possuem mira e dá baixo dano a outros inimigos, até pode matar um, mas é muito complicado. As incomuns já são armas um pouquinho mais fortes e possuem um dano considerável a outros inimigos e também possuem mira para auxiliar os jogadores. As raras são armas muito poderosas, com muito dano a outros inimigos, possuem mira para ajudar os jogadores e também algumas têm até várias balas fortes. E as épicas são armas mais complicadas de se conseguir,
e tem também grande dano a outros inimigos, como por exemplo bombas capazes de destruir vários locais e sniper super poderosas que podem destruir até um tanque. Vamos começar a partida aqui, pessoal. Vamos ver se tem arma aqui. Aqui não tem nada. Vamos correr lá pra frente. A turma já tá metendo bala lá. Vamos na faquinha. Olha os caras aqui. A partida parece que já vai começar. Vamos ver se dá tempo de pegar uma arma aqui pra brincar um pouquinho. Pegar uma metralhadora comum aqui, fraquinha. Na compensação também já peguei uma sniper épica aqui no chão. Vamos correr lá na frente lá. 47 segundos pra partida começar, hein. O cara é deitado ali. Olha o cara atirando em mim. Ah, safado. Toma. Toma, safado. Toma. Pena que aqui não mata, né? Senão ele já tava morto faz hora. Vamos continuar aqui. Toma. 20 segundos pra partida começar, pessoal. Vamos ver se dá tempo de pegar mais umas balinhas aqui pra zoar um pouquinho. Então não tem mais nada. Turma, já pegaram tudo. Vai começar, hein? 9, 8, 7. Vamos que vamos, hein? Abriu a porteira. Saiu a boiada, hein? Vamos que vamos. Que mapa incrível, hein? A imagem desse mapa aqui é linda. Battlefield sempre teve paisagens incríveis. Esse modo aqui do Battlefield Firestorm possui capacidade para 69 jogadores. Mas nessa partida entrou apenas 43. Já é um tanto de pessoas razoável, né, para ter uma partida bem frenética e com muito tiro. Com muitas mortes também. Vamos procurar um lugar aqui pra mim pular. Acho que eu vou pular naquele círculo, já que ali possui grande variedade de itens ali. Vamos pular ali. Só espero que não tenha muita pessoa pensando igual eu. Já que eles podem pular ali também, né? Opa! Avisei três indo pra lá. E acho que eu não vou ali não, hein? Opa, 4, 5, 6. 6 pessoas à vista. Turma, pularam tudo juntinho, hein? Vai ser complicado essa partida. Vamos descer num lugar aqui que não tenha ninguém. Descer nessas casinhas aqui. Que aqui deve ter um loot bom aqui de várias armas. Vamos aqui. Olha, já avistei uma metralhadora aqui. Balas. Um escudinho. Arma comum. Olha o cara aqui, rapaz. Corre aí. Corre aí antes que você me mate. Tentou vir na faquinha, né? Ó, o cara já tá com um colete, né? Colete incomum aqui, hein? Dá pra usar duas plaquinhas já de defesa. Aí sim. Comecei bem a partida aqui, pessoal. Vamos aqui colocar o colete. Olha, mais uma arma no chão aqui. Vida. Uma metralhadora com 60 tiros, mas é comum. Os danos dela são muito fracos ainda. Vamos aqui. Uma faquinha, essa faquinha eu não quero. Vamos subir lá em cima se tem alguma arma aqui em cima. Vou entrar nessa casinha aqui. Opa! Uma metralhadora rara aqui. Aí sim. Essa daqui tem bastante dano, hein, pessoal. Peguei mais um escudinho aqui. Agora sim. Ó a mira dela, hein. Show de bola. Mais uma metralhadora de 60 tiros aqui. E essa é incomum. Mas não quero ela não. Prefiro as metralhadorinhas de 30 tiros que tem mais... Como vou dizer? A mira dela é mais fácil. Já que as de 60 tiros são muito pesadas para segurar ela na mão. À medida que você vai atirando. Difícil de controlar ela. O recuo dela é muito grande. Vamos aqui nessa casinha aqui. Lutear mais um pouco para ver se tem mais alguma coisa pra gente pegar aqui. Opa, uma 12. A 12 não quero. Vida, vida eu quero, hein?
Vamos por aqui. Vamos descer aqui. A neve tá forte, pessoal. O frio deve estar lascado, hein? Opa! Uma pistolinha, mais um escudinho. Outra vida aqui. Uma 12 em comum ali, mas eu não quero ela. Enquanto vamos ficar só com essa metralhadora rara aqui e a outra metralhadora comum ali. Aqui não tem nada. Vamos por aqui. Vários passos no chão, mas não são do mapa já. Uma casinha ali. Vamos ver se tem alguma arma por aqui. Tomara que sim. Não, não tem. Opa, uma caixa já aberta aqui. Mais um escudinho aqui. Escudinho, eu tô enchendo, hein? Já tenho três sobrando ali, além dos dois que eu já tô usando. Bala pra metralhadora. Quanto mais bala, melhor. Aí sim. Só arma comum ali, não compensa pegar. Tem um sniper ali também, mas sniper comum é fraca. Só vai assustar os outros jogadores. Vamos por aqui. Vamos se esconder aqui um pouquinho. Parece que eu ouvi passos. Tá por aqui, será? Ainda tô dentro do mapa, isso é bom. Quer dizer que vai fechar o círculo e ainda vou continuar no meio do mapa salvo ainda. Ouvi passos por ali. Tem alguém já luteando o objetivo B ali. Esperar um tempinho aqui. Ficar de boa enquanto ninguém aparece. Enquanto isso já tem 27. Apenas 27 vivos, hein? Os outros já morreram tudo. De 43 sobrou apenas 27, hein? E eu sou um desses 27, pessoal. Lembrando que o meu objetivo é chegar entre os 10. Chegando entre os 10 tá bom pra mim. Meus equipamentos aqui já estão bom. Estou com uma metralhadora rara, uma metralhadora comum, três plaquinhas de proteção sobrando, duas usando no escudo incomum. Tá ótimo pra mim. A partida eu comecei bem e já matei um também. Claro que o cara só tá na faquinha, coitado, mas fazer o que, né? Infelizmente eu peguei uma arma primeiro que ele e acabei matando, levando a melhor sobre ele. Estamos aqui, falta 26 vivos agora, hein, pessoal. O círculo já tá se fechando, hein. É, acho que a pessoa que tava por ali já saiu. Melhor começar a andar, hein, pessoal. Aproveitar que não tem ninguém ali. Então, vou ficar mais um pouquinho, que o círculo não fechou ainda. Opa, mais um morreu ali. Morreu na bazuca pro outro cara. Agora tem 22 vivos. Ó, o fogo já tá aparecendo lá no horizonte, lá, hein. Afinal, o círculo tá perto. E realmente tá muito perto mesmo da onde eu tô aqui. Com certeza vai fechar mais pra baixo, agora eu vou ter que andar, hein? Senão eu vou ficar fora do círculo, do próximo círculo agora. O modo Battle Royale do Battlefield é muito bem feito, hein? Super bem desenhado. Esse modo funciona como o Free Fire, o Apex, HZ1Z1. PUBG, PUBG, que a turma fala. É, agora eu tô fora do círculo, hein? Falta 3 minutos pro círculo fechar.
É, acho que a pessoa que estava ali na frente mesmo realmente já não está ali mais. O objetivo A está sendo capturado por alguém. Parece que já morreu também. Os caras não deixaram ele capturar o objetivo A ali. Já dei um zoom no mapa aqui. Acho que vai fechar no meio daquelas casas lá, hein. A imagem desse jogo é muito linda, hein? Show de bola, hein? Vamos aqui continuar aqui. E falta apenas 2 minutos para o círculo se fechar aqui e eu tô fora do círculo. Vamos continuar aqui. Vamos por aqui, espero que não encontre ninguém por perto. Porque agora eu estou meio frio em combate e já é um pouco mais perigoso para mim entrar em. Tiroteio com alguém que já está quente em combate. Vamos por aqui. Lembrando, pessoal, que cada vez que o círculo se fecha, o ritmo do combate vai aumentando. As pessoas que vão sobrevivendo cada vez vão chegando mais perto. Isso pode, a partir de agora, pode acontecer vários combates aqui, tanto comigo quanto com outros jogadores, hein? Vamos ficar atento aqui agora, hein? Vamos dar uma deitadinha aqui. Esse parece o mesmo lugar que eu tava naquela outra vez, hein? Por ali deve ter pessoal, hein? Vamos ficar esperto por aqui. Falta 51 segundos para o círculo se fechar. Olha o cara ali, rapaz do céu. Eu atiro? Não, não vou atirar ainda porque senão vai chamar a atenção dele. Ele tá muito longe pra matar ele. Vamos só ficar observando por enquanto, hein? Mas cuidado por aqui. Porque se eu atirar também pode chamar a atenção de outras pessoas que estão por perto, hein? Ó o rapazinho no helicóptero ali. Ó o outro aqui que deitou. Tá deitado ali o safado. Só esperando o círculo se fechar. Esperando alguém aparecer na mira dele. Eu que não vou ser essa pessoa, hein? Ó, o cara sobrevoando ali com o helicóptero. Projeto de helicóptero, né? Ele tava começando a fazer na Segunda Guerra. E a trilha sonora desse jogo, hein? Fantástico, hein? Muito top essa música. E o cara ali camperando ainda. Tá igual eu, deitadinho ali, safadão. Vamos continuando aqui, só esperando. Agora falta 17 vivos, hein? Tem 17 vivos. O círculo tá se fechando. E o cara ali camperando ainda. Tem que tomar cuidado com ele. Se eu levantar aqui, ele me vê, hein? Spotar ele aqui. Não deu pra spotar. Essa trilha sonora é incrível. Jogaram uma bomba aí em casa, hein? Será que matou alguém? Não, não matou ninguém. Sai daí, cara. Sei que você tá aí. Mas cuidado com ele ali. Fogo ali atrás, hein? Tá chegando. Vamos por aqui, olhando, atentos aqui para todo lado. Agora eu não sei se o cara tá ali ainda. Se correu para outro lado. Calma, Nathanael. O fogo chegou, acabou de encostar aqui atrás aqui. É, acho que ele não tava ali mais não. O fogo queimou a parte que ele tava. Vamos ver por aqui. Tem por perto.
Opa, ouvi passos por trás meu aqui, tem que tomar cuidado. Olha um carinha ali. Vamos ver se tem outro por perto. Olha aqui. Tem um ali. Toma cuidado, hein. Vou atirar nele. Toma. Toma. Olha lá. Tem dois. Os dois estão jogando junto. Mas que safadeza. Esse aqui é um modo solo. Olha o cara aqui atrás. Corre aí, pô. Show de bola, hein. Foi avistado pelos dois que tá lá na frente. Tem que correr daqui. É complicado. Você atirou, a turma vê você. Ainda bem que essa arma aqui, a rara, dá um bom dano. Consegui matar o cara que tava vindo por trás do meu personagem ali. Vamos equipar os escudinhos aqui de novo, recuperar a vida. Agora já matei dois na partida, hein? Show de bola, hein? Tem 12 vivos. Inclusive aqueles dois que estão jogando junto. Dois safados. Esse jogo aqui é tudo contra si, os caras estão jogando junto. Que safadeza. Vamos por aqui. Vamos dar a volta no campo aqui. Sumi da vista daqueles dois lá. De novo no meu lugar preferido. Igual da outra vez. Vamos recuperar a vida aqui. Tombinho que eu caí ali. Agora sim, já estou com a vida recuperada. As placas no colete estão completas. Estou com uma placa sobrando. De três, agora fiquei só com uma. Vamos correr pro círculo aqui, que falta. O círculo já tá. O círculo lá onde eu tava já tá se fechando, hein? Vamos no modo camuflado aqui, ou basicamente o modo dos noob camperando até umas horas. Porque eu não sou bom nesse tipo de jogo, né? Sou, digamos, um nível razoável de jogador. Meu auge é matar uns 5, 6. Agora tem gente que mata 10, 11. Vou ficar aqui quietinho aqui, esperando o círculo se fechar. Acho que vai fechar no mesmo lugar, igual a outra partida que eu fiz a outra vez. Fechou naqueles dois tamborzão gigantes. Só se eu tiver enganado. Vamos ver por aqui. Tem que tomar cuidado por aqui. O círculo já tá logo ali perto ali. Se fechando perto de mim ali. Tem que ver se aqueles dois não estão por trás aqui, senão vou acabar morrendo pra eles. Falta um minuto para se fechar o círculo. O cara usou o sinalizador de spot para spotar os inimigos. Vamos sair daqui, porque eu acho que eu fui spotado também. Vamos correr pro círculo ali. Aproveitar que não tem ninguém por perto. Já vi paraquedas caindo com equipamentos ou veículos ali na frente. Vou ficar no cantinho do círculo aqui. De olho na paisagem. Pode aparecer alguém vindo por trás ali e acabar me matando. Vamos continuando aqui. Tomar cuidado. Calma, Nathanael. Tô com medo? Tô com medo, como sempre. O importante pra mim é ficar. Ih, já tô entre os 10, hein? Tô em nono agora e só tem 9 vivos. Meu objetivo já cumpri. Vamos ver se eu fico entre os 5 melhores agora. Tem aqueles dois jogando junto ainda. Tô preocupado com aqueles dois lá.
parceria no modo solo é complicado. Você pode matar um, mas o outro acaba matando você. Olha os dois ali, ó. Dois safados jogando junto. Estão em combate com outro cara lá. Dois safadão, eles estão vindo pra cá, hein. Toma cuidado com os dois. Os caras não conseguem jogar sozinhos, querem jogar em dupla. Safadões. O fogo já tá coladinho comigo ali. Ó. Ainda bem que não me deu dano. Passos, passos, passos. Calma, calma. Ó o cara aqui. Corre aí, safado. Jogando de dupla, né? Safadão. Vem aqui. Tá o C, cadê o C? Tô por aqui. Olha ali. Eu jogo uma bomba, corre. Toma. Corre aí, safado. Aí. Arma rara é outro nível, hein. Dá um dano considerável nos inimigos. Aí sim. Vamos trocar a plaquinha aqui. Agora eu fiquei sem placa, hein. Em compensação, minha vida tá cheia ainda. Vou continuar com essa arma aqui, que essa arma aqui tá muito boa, hein. A arma rara dá uma ajuda muito boa pro personagem da gente. Com um coletão em comum aqui, com duas placas de proteção. Vamos por aqui. Opa, ouvi passos, passos, passos. Cadê? Aqui. Olha o cara lá. Nossa, acabou com os meus coletes, safado. Mas cuidado agora, hein? Cadê ele? Olha aqui! Corre aí, safado! Aí! Essa arminha aqui é muito boa, hein? Vou recuperar a vida aqui que eu já tô nas últimas. E o círculo tá se fechando aqui, eu nem percebi. Vamos se esconder aqui, enquanto recupera a vida. Vamos continuar por aqui. O cara já jogou o sinalizador de bombardeio ali. Ainda bem que eu não tô ali, senão eu ia ser bombardeado. E as bombas já estão caindo, hein? Essas partes de bomba é complicado de sobreviver se ficar no meio delas. Vamos por aqui. Acho que eu tô seguro por aqui, hein? Falta um minuto pra... 1 minuto e 10 pra se fechar o círculo novamente. Agora tem dois vivos, hein? Eu e mais um. Matei quatro já. Nem tinha visto que eu matei quatro. Agora sim, joguei bem demais, hein? Vamos por aqui, calma. O cara jogou. Bombardeio em mim. Vem ficar paradinho aqui, senão eu vou morrer. Olha lá, que isso? Nossa, tomei um tiro de snipe do cara enquanto ele tava se protegendo dos bombardeios. Safado. Eita, o cara matou 7 também. Esse mereceu a vitória, hein? Infelizmente não deu pra mim, pessoal. Mas a partida foi muito boa, hein? Super frenética, matei 4 pessoas. Espero que vocês tenham gostado da partida, hein? Meus prêmios aí. Muito obrigado pela presença, hein? Deixa aquele like pra fortalecer. E se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Deus abençoe a todos pela presença. Tamo junto, hein? Valeu mesmo. É nóis. 1 among many. Firing cruel weapons at strangers in different colored uniforms in countries that didn't belong to any of us. God help us all. The wheels of war are still turning. Throttle set, engines roaring, armed, fueled, in motion. But against all of that horror, one thing gives me hope.
I have glimpsed another world. A world where humanity shines brightly, rising from the ashes of these dark times, burning with hope. It illuminates a path through this wreckage. A path to somewhere better.